Oi gente, tudo bem? Eu sou o Matheus Panebecker do site Cinema e Argumento e está começando mais uma semana de a evolução do nosso amor no Festival Passaporte Prime. Lembrando que a segunda edição do programa de exibição de filmes e séries chinesas é uma parceria entre o grupo Box Brasil e o China Media Group. Na semana passada, a Aihuaman sofreu uma grande decepção amorosa. O Anzuo não prestava. Era uma grande cilada. E para piorar, a amizade da Romã com o Lufei ainda deu uma estremecida, mas ainda bem que já tá tudo certo. Tadinha, foi uma semana de fortes emoções para ela. Por outro lado, o que não tá nada certo é a Tintin forçando um namoro com o Lufei, né? Até pra mãe do rapaz ela disse que era namorada dele e ele nunca disse que era. Nessa semana essa confusão vai tomar um rumo decisivo, já adianto para vocês. Falando em Tintin e Lufei, não sei se vocês notaram que nas investidas dela, ela nunca faz algo mais íntimo como roubar um beijo dele. E o motivo não é que os roteiristas acharam que seria invasivo demais, porque até ir morar na casa dele ela já tentou sem ser convidada, né? O motivo é uma curiosidade um tanto peculiar dos bastidores. A atriz que interpreta a Tintin, Chin -chin, a He Hongshan, não faz cenas de beijo. E sabe por quê? Porque ela é alérgica à saliva. Aí imagina, a equipe da série teve que achar um jeito de contornar isso e adaptar as cenas, ainda mais sendo uma comédia romântica, né? Para quem acha que isso prejudica a carreira da Hong Chan, só depois da Evolução do Nosso Amor ela já atuou em outras 11 produções, algumas delas inclusive como protagonista. Bom, com beijo ou sem beijo da Tintin, a gente continua assistindo aqui no Prime a Evolução do Nosso Amor. E não esqueça que sábado tem maratona dos episódios da semana, a partir das 10 da manhã, e que a temporada completa já está disponível lá no Box Brasil Play. Um beijo para vocês e tchau, tchau!